O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Começa agora Jornal em Foque, manhã de notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Olá, bom dia, amigos internautas do BocNews. Nós estamos iniciando uma nova edição do Jornal em Foque, manhã de notícias. E nesta segunda-feira, 18 de outubro, dia do médico, vamos entrevistar com muito prazer o médico neurologista, professor de medicina e escritor, Edson Amâncio. Bom dia, doutor Edson. Não sei se o senhor já está nos ouvindo. Prazer em recebê-lo. Bom dia, Francisco. Prazer é todo meu. Muito obrigado, doutor Edson Amâncio, nosso entrevistado de hoje. Também participa do programa o colega jornalista Fernando de Maria, professor da Faculdade de Comunicação da Universidade de Santa Cecília, e que está aqui nos estúdios da BocNews e que agora vai nos trazer as principais notícias do dia de hoje. Bom dia, Fernando. Obrigado pela presença. Bom dia, Chico. Bom dia também ao nosso convidado e a você, internauta, que nos acompanha pelas redes sociais, no nosso Facebook, no nosso YouTube, nosso canal. Se inscreva, são mais de 6.600 pessoas inscritas na BocNews TV. Também no nosso Twitter, na rádio BocNews ao vivo e também no site bocnews.com. Hoje, além de dia do médico, também é o dia do estivador, dia do securitário e dia do pintor. Vamos aos destaques. Apostador de Santos ganha 11 milhões e meio na Mega Sena com bilhete simples. Santos registra índice pluviométrico das últimas 72 horas de 59 milímetros. O acumulado mês já chega a 140 milímetros. Relatório final da CPI da Covid vai propor o indiciamento de pelo menos 60 nomes. Começa a valer a partir de hoje a volta às aulas na rede de ensino do estado de São Paulo. Nova linha de ônibus atenderá trabalhadores do bairro da Lemoa em Santos. E o Santos empata com o Sport em 0-0 e sai da zona do rebaixamento. Agora vamos falar de estradas. Operação 5x5, neste momento, chove em todo o sistema Anchieta Imigrantes. O motorista deve ficar muito atento, porque existem vários pontos de lentidão ao longo tanto da Anchieta como da Imigrantes. Na Imigrantes, a lentidão acontece entre os quilômetros 19 a 14 na chegada a São Paulo. Na Anchieta, sentido litoral, interditada do quilômetro 20 em razão de obras e lentidão entre os quilômetros 55 a 58 e do 13 ao 10 na chegada a São Paulo. Então, aqui embaixo e também lá no Planalto, lentidão, motorista ficar atento. Interligação fechada neste momento em razão da neblina em ambos os sentidos. Agora vamos ver como está a situação das balsas. Segunda-feira, chuva, é claro, muita fila. São 50 minutos do lado de Guarujá e 30 minutos do lado de Santos. Neste momento, chove em ambos os sentidos. Aí, as 6 embarcações operando. E, é claro, tem 2 embarcações operando com 20 minutos de espera entre Santos e Vicente de Carvalho. Então, muita chuva também para quem acompanha a Santos Mapeada. Como é que está a situação nas ruas da cidade de Santos? Sempre ficar atento ali, especialmente na divisa, né, entre Santos e São Vicente, que o fluxo é sempre maior e tem ali um estreitamento de pista em razão de obras ali no Canal 1. Então aí, Santos Mapeada, várias imagens aqui da cidade de Santos neste momento, segundo o portal da Prefeitura, Chico. Muito bem, Fernando, muito obrigado. Eu queria iniciar essa entrevista com o nosso convidado, médico, neurologista, neurocirurgião, escritor, muito respeitado, Edson Amâncio. Nesse dia do médico. Então, em primeiro lugar, Amâncio, meus parabéns a você, que representa tão bem a categoria, e a todos os demais profissionais médicos pelo dia de hoje. Parabéns, viu, Amâncio? Muito obrigado, Francisco. Vamos trocar ideias aí. Vamos sim. Eu queria começar, Amâncio, falando um pouquinho a respeito do médico profissional atuando nesses tempos tão difíceis de pandemia. Os médicos, e aí não vai em nenhum lugar comum, são verdadeiros heróis no enfrentamento dessa terrível pandemia que já vitimou mais de 600 mil brasileiros, uma situação, uma tragédia sanitária, enfim,
nunca vista no país, assim como no mundo. E mais do que isso, enfrentando os negacionistas, enfrentando aqueles que são contra a ciência, que lutaram o tempo inteiro contra a vacina e continuam lutando. Isso, o enfrentamento, isso partiu basicamente da classe médica. Portanto, meus parabéns por isso. Eu gostaria que você analisasse este cenário tão difícil para a área da saúde e para os médicos no Brasil, Amâncio. Muito obrigado pela sua presença. Obrigado, Francisco. Você tocou no ponto crucial do momento que nós estamos vivendo, né? Na verdade, o problema que nós tivemos maior foi no começo da pandemia, né? Sim. Primeiro porque havia muitos questionamentos quanto à conduta. Em segundo lugar, é que nós ficamos com os hospitais abarrotados. E um grande número de hospitais, os médicos tiveram verdadeiramente que decidir quem entrava e quem não entrava, porque não havia vaga. Sim. Até há dois meses atrás, a ocupação dos hospitais na cidade de São Paulo era muito exagerada, né? Chegava a cerca de 70% de ocupação. Então, esse foi o grande problema. E o terceiro problema é exatamente o que você acabou de falar, é o negacionismo, né? Que deixou-se, inclusive, uma certa parcela da classe médica em dúvida, porque não havia especialista nessa doença, que até hoje ela é um mistério, né? Sim. Você tem pacientes que tiveram sequelas neurológicas, como perda de memória, sim, e inclusive paralisias, né? Paralisia dos membros superiores, de membros inferiores, de envolvimento da fala. Então, nós tivemos, assim, um campo aberto, mas sem muitas armas para combater, né? Uhum. Enquanto a vacina não era amplamente utilizada. Sim. Eu acho que o maior transtorno em lidar com essa pandemia foi realmente o que você falou, foi o negacionismo. Porque quando as ordens vêm de cima, que a, sim, doença não existe, que ela é inofensiva, que a vacina é experimental, isso inibiu muita gente de tomar providência, eu acredito que até alguns médicos. E, consequência disso, o que foi? Um número exageradamente grande de vítimas da doença, de mortes, né? Uhum. Então, o enfrentamento foi deficiente, mas não por culpa dos médicos. Claro. Estiveram à frente, atendendo em campanhas, em pronto-socorro, em UTIs, né? Grande, sim, parte desses doentes foram internados em UTI. Mas o negacionismo é que levou realmente a essa mortandade absurda que nós temos aí, com mais de 600 mil mortes. Sem dúvida nenhuma. Você tocou num ponto, Amâncio, que eu acho fundamental também, que é a questão das sequelas, sequelas físicas e emocionais. E você deve estar lidando muito com esse problema hoje. Muitos dos seus pacientes, eu imagino, estejam apresentando problemas decorrentes do Covid como sequelas, né? Sequelas, sobretudo, na questão da mobilidade. Você abordou a questão da memória também, que é muito sério, mas também sequelas emocionais, muitos casos, possivelmente, de depressão, de ansiedade, de angústia por conta do confinamento, enfim. Como lidar com essa nova realidade, doutora Márcia, ou seja, os sequelados do Covid? Ô Francisco, houve um momento no auge da pandemia que eu diria o seguinte: nós estávamos atendendo mais pacientes com medo, esse medo entre aspas, né, da doença, do que pacientes com a doença. Sim. Apenas reforçando exatamente o que você acabou de falar, porque o confinamento e a insegurança e a falta de um tratamento adequado, que não existe o tratamento, é só a vacina, todo o resto é fantasia. Então, isso criou um contingente enorme de pessoas com ansiedade, com depressão, e agravou pessoas que já sofriam desses sintomas, né? E muitos procuraram os consultórios médicos, um neurologista bastante procurado, mas principalmente os psiquiatras, os psicólogos, sim, que tiveram uma demanda exagerada no atendimento dessas pessoas com esse tipo de sequela. Então, a sequela não foi só física, ela existe. Sim. E às vezes de forma gravíssima. Eu tive paciente com perda completa de memória, amnésia global transitória, que dura dias, pode durar dias ou horas. Nossa. E você investiga as causas todas possíveis e finalmente você chega à conclusão que é
o Covid atacando o sistema nervoso. O vírus, ele não respeita, ele não é só uma doença respiratória, ele começa por aí, né? Sim. Mas esse vírus já foi identificado no coração de criança, adolescente, no cordão umbilical de recém-nascido. Quer dizer, então, ele é extremamente invasivo e nós não entendemos muito bem por que algumas pessoas saem ilesas e outras sem morte rápida durante após uma semana de infecção. Ainda então, é um mistério. Um grande mistério ainda aí. Claro. As respostas, elas são individuais, você não pode prever. E um desafio para a classe médica, para os cientistas. Eu queria chamar agora o colega Fernando de Maria para participar da entrevista. O Fernando está aqui registrando as solicitações e perguntas dos amigos internautas. Fernando, por favor. Doutor, bom dia, parabéns pela data de hoje. Ontem, na Folha de São Paulo, saiu uma reportagem de uma matéria, de um estudo que foi feito e publicado, acho, na revista Nature, se não me engano, com 330 cientistas que participaram ativamente da questão da Covid. E, obviamente, o cientista, muitas vezes ele não acaba tendo muito contato com a mídia, acabou, cientistas que eu digo, dos mais variadas áreas, acabou ganhando espaço e, obviamente, a mídia foi em busca de informações, não só no Brasil, no mundo todo isso daí. E os números até relativamente preocupantes, que o senhor comentou agora dessa questão do negacionismo, que, se eu não me engano, eu acho que algo em torno de 3/4 desses cientistas que foram entrevistados relataram que sentiram, de certa forma, uma ameaças, especialmente nas redes sociais. 6 deles, inclusive, foram ameaçados fisicamente. Aqui no Brasil, até profissionais lá em Manaus passaram por esses perrengues. O senhor acredita que essa relação, né, que o cientista, os médicos, principalmente também, acabaram se lidando, isso pode ser uma preocupação também, como lidar com a comunicação dos profissionais, especialmente num momento como esse, sabendo que pode ter, obviamente, ataques, como infelizmente, em razão do negacionismo que impera, não só no Brasil, volto a dizer, mas em várias localidades no mundo? Fernando, essa pergunta sua é muito boa e permite a gente fazer uma divagação mais ampla. Uhum. Você veja bem, o negacionismo, como você mesmo disse, ele não foi exclusivamente no Brasil, não. Uhum. Eu tive um colega em infectologia que estava no auge da pandemia, viajando, estava nos Estados Unidos. Ele me disse o seguinte: com o negacionismo predominantemente no sul dos Estados Unidos, as pessoas não se vacinaram. Um número enorme de pessoas não se vacinaram. O que aconteceu? As UTIs estavam abarrotadas de crianças e adolescentes no sul dos Estados Unidos. Então você pode extrapolar isso para a nossa realidade aqui, que talvez seja um pouco pior, né? Um número muito grande de pessoas não foram vacinadas, porque você tem que contar com o aspecto da informação, né? Muitas pessoas de uma classe média, baixa, com um nível de informação precário, eles acreditaram nessas histórias de carochinha e não foram vacinar e pegaram a doença e morreram. Isso já está acontecendo. Então, você tocou num outro ponto que eu acho interessante, é como lidar com essas pessoas. Eu tive casos no meu consultório, que me procurou por outro motivo, não era a questão do Covid, mas eu sempre quero saber, porque nós também estamos em um problema em fase de isolamento. As pessoas, a gente usa máscara, a sala de espera não tem mais do que 2 ou 3 pessoas. Então, todo mundo que entra, eu acabo tocando no assunto. E eu ouvi de pessoas muito bem situadas socialmente respostas absolutamente quase agressivas. Nós não tomamos vacina experimental. Nós acreditamos no tratamento precoce. Então, não dá nem para você continuar a conversa. Mas eu não deixo barato, não. Eu contei essa história dos Estados Unidos. Nos Estados Unidos também aconteceu muita coisa parecida, só que as UTIs estão lotadas de crianças e adolescentes. Então, você tem muita razão, Fernando, quando você coloca isso. O jeito de você abordar esse assunto precisa ser de uma forma delicada, porque senão você bate com a cara na parede. Né? Uhum. Essas pessoas negacionistas, elas estão absolutamente convictas de que estão com a razão. Então, há um certo enfrentamento. E nós tivemos dificuldade disso. Os colegas que trabalham na frente, em pronto-socorro, eles têm que ter uma certa diplomacia para lidar com esse tipo de coisa, com certeza.
Pois é, até porque o tratamento precoce, né, Fernando, vem sendo aí, a CPI do Covid está aí, está provado o que aconteceu, né, na questão do Prevent Senior e outros escândalos do, exatamente, do tipo, né? Está mais que provado aí, enfim, o relatório vai ser bem duro também, falando nisso da Prevent Senior, que é um caso à parte, né, que foi destacado, né, e até gostaria de saber a sua opinião aí sobre o que aconteceu aí, apesar de não ter diretamente uma relação com o presidente, mas é claro que um plano de saúde levou, e inclusive no relatório que vai ser apresentado, vai ser essa discussão de mudanças, inclusive nessa estrutura de plano de saúde, como acontece com a empresa, que ela é operadora, ela é dona de hospital, enfim, como é que isso também pode mudar, se é que vai mudar alguma coisa, né? Gostaria até de aproveitar, claro, por favor, a sua opinião sobre esse assunto também, que é uma preocupação maior, né, dos médicos, no caso aí foram literalmente ameaçados, só que de outra forma, né, doutor? Fernando, exatamente. O que a gente soube, as fontes foram as mesmas que vocês souberam. Eu não sou médico desse plano de saúde, mas tenho colegas que trabalham lá e a gente então conversou. E tudo que foi dito na CPI por conta desses médicos que denunciaram, parece que está muito embasado em fatos concretos, com testemunhos. E não vão ter, isso vai ter que mudar. Você está colocando, será que vai mudar? É certeza absoluta que vai mudar. Não sei se o plano vai acabar, mas que as acusações são gravíssimas. Sem dúvida. E existem testemunhos, pacientes, vítimas, familiares e os próprios médicos. Então, que houve ali um tratamento precoce, com envio de kit COVID para tratar os pacientes em casa com a suspeita da doença, com a doença confirmada, isso não tem como negar. São dezenas, centenas de pessoas que viveram isso e estão dispostas a testemunhar. Foi uma coisa assim absurda mesmo, como se a gente estivesse vivendo aí uma situação de exceção gravíssima, né? Só que colocando a vida das pessoas em risco, né? Deliberadamente, baseado em dados totalmente falsos, que não há nenhuma comprovação, não há credibilidade alguma para você fazer tratamento precoce e evitar a vacina. Não tem. O único tratamento é a vacina. É a vacina. Você interna o doente contaminado com pneumonia ou qualquer outra coisa, você já está cuidando das consequências que o vírus provocou. Sim. Não é tratamento precoce que vai evitar que a pessoa seja contaminada ou tenha, ou desenvolva a doença. Mas tem um detalhe nisso aí, viu, Fernando, que eu discuto muito, é o seguinte: nós não sabemos, porque as reações são individuais. Sim. Tem pessoas idosas que pegam a doença e saem dois dias depois sem sequela, sem nada. E pessoas jovens que morrem numa semana. Então, a forma com que os organismos lidam com essa doença ainda é muito misteriosa. Sem dúvida nenhuma. Doutora Mancha, eu queria aproveitar a sua presença para colocar uma questão. Que hoje em dia, no mês de outubro, nós estamos vivendo o chamado Outubro Rosa, como tivemos o Setembro Amarelo, né, que para debater, para trazer, expor bem a questão, por exemplo, lamentável do suicídio atingindo muitos jovens, tristemente. E teremos em novembro o chamado Novembro Azul, né? Eu queria a sua opinião, como é que o senhor vê essas campanhas, assim, relacionando a data com a doença no sentido da prevenção? O senhor acha que elas são eficazes? Funcionam, doutora Márcia? Eu acho que funciona, Francisco. Eu acho que dar ênfase ao tratamento precoce de qualquer doença é muito útil. A mídia hoje está muito atuante nesse aspecto. Mesmo doenças mais ou menos raras, elas estão dado conhecimento público. As pessoas, às vezes, quando chegam no seu consultório, já estão sabendo 70%, 80% do diagnóstico, porque já consultaram, porque já ouviram, porque entraram na internet. E eu acho que as campanhas atraem a atenção das pessoas para procurar. Por exemplo, campanha contra câncer de mama. O câncer de mama, quando diagnosticado precocemente, ele é curável em 95% dos casos. E não é só câncer de mama, porque o câncer de mama é muito comum, mas, por exemplo, até cerebral. Se você faz o diagnóstico de um tumor cerebral precocemente, a chance de cura é muito alta. Então, essas campanhas têm um mérito grande.
campanha de vacinação nem se fala, né? Eu sou plenamente favorável e elas trazem resultados muito positivos para o diagnóstico precoce e tratamento de muitas doenças, sem dúvida nenhuma. Muito bem. Fernanda Maria, por favor. Dentro dessa linha, doutor, gostaria de saber, especialmente na sua especialidade, o que efetivamente, na prática, o senhor já comentou, mas assim, na prática, que é claro, cada dia é um aprendizado e cada caso é um caso, o que, que o senhor tem percebido aí que vão ficar em relação às sequelas, que é um ponto de interrogação também, quanto tempo essas sequelas irão durar? E aí, dentro desse aspecto, a gente percebe nitidamente também, por vários fatores, que se a classe médica, e principalmente o SUS, está preparado para lidar com esse pós-pandemia, ou seja, não só a respeito da própria Covid, as sequelas da Covid, mas também a gama enorme de pessoas que deixaram de fazer tratamentos e, obviamente, agora a gente sabe que, dependendo da doença, os efeitos aí são muitas vezes irreversíveis depois de tanto tempo aí sem qualquer tipo de tratamento em razão da própria pandemia. Vocês, obviamente, entre os seus colegas, mas assim, imaginam aí o que vem pela frente aí, a pressão que vai ter cada vez maior, uma demanda de necessidade de serviços médicos? Sem dúvida nenhuma, não, Fernando. Graças a Deus a gente tem o SUS, né? Que seria de nós se não tivesse o SUS. É verdade. O grande contingente desses pacientes internados, eles são pacientes do SUS, né? Ainda que os hospitais privados tivessem lotados de pacientes com Covid no pior momento da pandemia, mas o maior contingente foi atendido pelo SUS, com certeza. Uhum. Essa é a grande sorte que nós tivemos, né? E dentro do SUS, obviamente, não houve policiamento, não houve negacionismo, os médicos estavam lá para atender pacientes e todo mundo era atendido adequadamente. Mas esse é um aspecto. Agora, o outro aspecto que você traz é o seguinte: muita gente deixou de ser atendido nas suas necessidades de doença, outra que não a Covid, por conta da pandemia, porque os hospitais estavam lotados, os locais de exames estavam abarrotados. Então, paciente cardíaco, paciente renal, paciente neurológico com AVC, esses pacientes, alguns acabaram sendo protelados mesmo no atendimento, porque não tinha cabimento, não tinha espaço, não tinha contingente nem para atender e nem espaço físico para internar esses pacientes. Então, isso foi um desastre enorme e, como eu disse, ainda bem que temos o SUS, né? Porque ele deu conta do recado na medida do possível, né? E isso está voltando à normalidade aos poucos. Quanto às sequelas, eu acho que as sequelas psíquicas, elas são mais volumosas, vamos dizer assim, e mais prolongada é a reabilitação, uma sequela emocional, né? Implica, às vezes, terapia, longa duração, medicação, etc. E as sequelas físicas, felizmente, dos casos que eu acompanhei, todos têm evoluído satisfatoriamente. Pacientes que ficaram com deficiência física, ao longo do tempo, 3, 4, 6 meses, eles estão evoluindo satisfatoriamente. Isso é bom. E a sequela de memória, cognição também, eu acho que afetou muita gente. Muita gente, né? Também não é uma sequela fácil de lidar e imediata. Você não consegue resolver uma cognição, uma pessoa que perdeu a capacidade de fazer cálculo, memória de curto prazo. É sempre muito complexo o tratamento e é demorado nesse tipo de sequela, com certeza. Muito bem, doutora Mancha, eu peço a sua licença, nós vamos continuar falando sobre saúde, sobre a política de saúde pública no Brasil, enfim, entre outros temas, mas depois de um rápido intervalo. Nós voltaremos em seguida com o Jornal em Foque, Mães Notícias, entrevistando o médico neurologista Edson Amâncio. Voltamos já. Estamos apresentando o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa.
A paixão pelo mar e a busca constante por serviços de qualidade simbolizam o Pia 27. Com a melhor rampa para embarcações em Guarujá, o espaço tem 8 mil metros quadrados e oferece vários serviços. Além da guarda de embarcações, o Pia 27 disponibiliza transporte próprio para transferência de seus clientes com saída na ponta da praia em Santos. Faça uma visita programada. O Pia 27 funciona de segunda a segunda com folga às quartas-feiras. Pia 27, um novo conceito em marina. Ah, felicidade. Dá pra ver por aí. Em um olhar, um sorriso, até mesmo em um gesto. A gente enxerga felicidade em toda parte, basta querer. Por isso, é importante cuidar do seu olhar. Assim você não deixa de apreciar o que a vida tem de melhor. Raposo Oftalmologia. A gente entende de olhar. Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Voltamos a apresentar Jornal Enfoque, Manhã de Notícias. Muito bem, estamos de volta com o Jornal Enfoque, Manhã de Notícias, desta segunda-feira, 18 de outubro, Dia do Médico. E estamos entrevistando o médico neurologista, professor e escritor Edson Amâncio. Mas antes de darmos continuidade à entrevista, eu queria chamar o colega jornalista Celso Vernizzi, que vai nos trazer a previsão do tempo para hoje. Celso, seja bem-vindo. E agora, Celso Vernizzi. O aumento do tempo. Olá, amiga, olá, amigo. Boa semana para todo mundo. Chuvosa, hein? Chuva principalmente hoje e amanhã com intensidade ao longo da faixa leste. Litoral sofre com a presença do ar que sopra do Oceano Atlântico e traz os resíduos da frente fria que já vai saindo gradativamente para o Rio de Janeiro. Esses efeitos trazem umidade, ventos que são frios, dão sensação de frio e a situação do tempo não muda. Chuva forte, inclusive, a qualquer momento e pode haver problemas. Tomara que não, porque há risco de deslizamentos e alagamentos em vários lugares da Baixada, da capital, da Grande São Paulo, do Vale do Ribeira e do Vale do Paraíba também. No interior, tempo instável, mas tem períodos de melhoria. Situação pior na faixa leste, como demonstrado ali na foto do satélite. Situação de instabilidade e precaução. Um abraço a todos. O aumento do tempo. Muito obrigado, Celso Vernizzi, colega jornalista, sempre muito preciso nas suas previsões. Doutora Manso, falávamos no bloco anterior a respeito do SUS, o Sistema Único de Saúde, o senhor fazia exatamente referência que ainda bem que temos o Sistema Único de Saúde. E a propósito, eu queria lhe colocar o seguinte, como é que o senhor vê a política de saúde no Brasil de hoje? O que é que está faltando para a política de saúde no Brasil, uma política pública? Seriedade, gestão, recursos ou tudo isso, doutora Manso? Olha, eu acho o seguinte, apesar das deficiências notórias que são conhecidas no atendimento do SUS, houve um progresso assim, enorme, digamos, nos últimos anos. Eu vou falar para você em relação à minha área. Eu tenho um contingente grande de pessoas que precisam tomar medicação de alto custo. Sim. Só para você ter uma ideia, durante a pandemia, essa medicação de alto custo, ela foi fornecida a domicílio. O SUS mandava entregar esses medicamentos, que são de altíssimo custo, gratuitamente na casa dos pacientes. Obviamente,
numa tentativa de evitar aglomeração, de evitar filas de espera nas unidades do SUS. Então, isso foi uma coisa, um progresso que não há dúvida nenhuma. Faltam vagas, faltam leitos, inevitavelmente falta. Você pega, por exemplo, um hospital qualquer, você não consegue fazer uma internação de um paciente com uma cirurgia eletiva imediatamente. Você não consegue. O que você consegue na rede privada? Eu mando, o plano aprova, você consegue uma internação depois de 21 dias no máximo de análise do pedido. Você não consegue fazer isso no SUS. Sim. Você não consegue fazer uma cirurgia eletiva com 20 dias de espera. Então, obviamente, falta espaço, falta verba. Eu não diria que falta gestão, não, porque ele é um universo, né? Agora, falta a gestão nas camadas mais altas de comando, né? Sim. Quando você tem, por exemplo, um general que não sabe nada de saúde, que nem sabia o que significa SUS, na frente do Ministério da Saúde, então você não pode esperar grande coisa disso aí. Sim, né? Então, nesse capítulo, sim, falta comando, né? As mais altas esferas, que é o Ministério da Saúde, que gerencia tudo isso. Uhum. Quando você põe uma pessoa incompetente para administrar um mundo desse, um universo complexo como é a saúde num país de dimensões continentais como o Brasil, vai dar errado? Vai dar errado, e deu muito errado. Aí. Sem dúvida nenhuma. Obviamente, essa cúpula tinha que ser trocada por profissionais, né? Como sempre houve no Ministério da Saúde. É verdade, porque apesar de tudo isso, nós poderíamos estar com a nossa vacinação contra o Covid muito mais avançada. Hoje nós temos mais ou menos 50% da população vacinada com a segunda dose, inclusive. É 49%, quase 50%. Esse percentual poderia ser muito maior se tivéssemos tomado as providências devidas no momento exato, se não houvesse tanta polêmica, tanto negacionismo, tanta idiotice como se viu o tempo inteiro ao longo dessa pandemia. Mas, enfim, já temos 50% da população vacinada e vamos torcer para que isso aconteça o quanto antes e até o final do ano possamos ter pelo menos 70%, 75% da população vacinada para que o vírus deixe de circular ou seja amenizado. Pelo menos é a nossa expectativa, né, doutora Márcio? Mas eu queria também, doutora Márcio, colocar ao senhor o seguinte. O senhor, evidentemente, trata de pacientes com mal de Alzheimer, com mal de Parkinson, entre outras doenças também muito graves, muito sérias. E alguns médicos se valem do canabidiol medicinal para tratar de pacientes com essas patologias. Eu pergunto ao senhor, como é que o senhor vê essa questão do tratamento com canabidiol? Como é que o senhor avalia esse tipo de tratamento, doutora Márcio? Francisco, eu posso te falar tranquilamente sobre o tratamento com essa substância, com o canabidiol, porque a minha experiência remonta a quase 10 anos atrás do canabidiol, porque ele foi inicialmente empregado para tratar epilepsia refratária em crianças e adolescentes. Então, eu já usava canabidiol em alguns pacientes cerca de 8 anos atrás. E depois, posteriormente, apareceram os novos trabalhos mostrando que ele teria outras indicações, que eu também usei para outras indicações, principalmente para dor crônica. A Sim. dor crônica reage muito bem ao tratamento com canabidiol em doses adequadas. E como você falou, ele acabou sendo usado para outras doenças. Só que há um senão nisso. Quando você vai na internet e vê algumas divulgações que ele faz verdadeiros milagres, Sim. não é bem assim. As pessoas não reagem milagrosamente com canabidiol. Ninguém cura uma doença de Alzheimer ou uma doença de Parkinson com canabidiol. Uhum. Mas essas doenças todas têm suas contraindicações e efeitos colaterais com os remédios convencionais. Então, alguns pacientes verdadeiramente se beneficiam disso. Na cognição, na doença de Alzheimer, na fase inicial, fase intermediária, ocorre melhora dos pacientes com canabidiol. E isso não quer dizer que você substitua os remédios tradicionais pelo canabidiol. Uhum. Muitos pacientes têm efeitos colaterais, você consegue reduzir os medicamentos tradicionais e o canabidiol faz o reforço daquela medicação. Então, na epilepsia, no autismo,
melhora Sim. da cognição em crianças com autismo. Então, tem vários casos de conflitos, eu próprio acompanho alguns. Epilepsia, então, nem se fala, epilepsia de difícil controle. Na doença de Parkinson, alguns pacientes se beneficiam, alguns não são todos, e depende também do manuseio da droga, porque não há uma experiência assim, muito ampla, e os profissionais acabam usando mais ou menos as recomendações dadas pela indústria. Né? Então, está cheio de trabalho publicado em revistas médicas sobre a titulação dessas drogas, a quantidade, como é que você administra. Então, se você usar critérios científicos, você pode beneficiar um grande contingente de pacientes com os mais variados sintomas neurológicos e psiquiátricos. Muito bem. Fernando de Maria. É, doutor, inclusive tem tido um crescimento significativo, né, de casos, especialmente de importação do canabidiol, o CBD, né? CBD que registrado aí pela própria Receita Federal. Isso mostra que médicos estão usando cada vez mais esse tipo de situação. Mas ainda existe muito preconceito, né, em relação a esse assunto. Né? Eu gostaria de saber, na sua opinião, o que precisa, em termos de legislação, para poder acabar um pouco esse preconceito que ainda existe ao uso desse tipo de medicamento, né, que infelizmente é ainda, de certa forma, demonizado por muitos negacionistas, os mesmos talvez, ou boa parte deles, que negam, por exemplo, a vacina. Então, o que precisa, o que os nossos legisladores precisam fazer efetivamente para que haja realmente uma maior, claro, com os critérios e cuidados, maior uso desse tipo de planta para poder efetivamente atender mais gente, por exemplo, nesse sentido. O SUS, por exemplo, aceita esse tipo de medicamento, doutor, ou ainda não, ainda é um tabu? Só uma dúvida que realmente eu não sei lhe dizer, por isso que eu estou perguntando. Há dois grupos de preconceitos em relação ao canabidiol. O primeiro deles é baseado no desconhecimento, na ignorância, porque como o canabidiol é extraído da planta, da maconha, então muitas pessoas que vão utilizar, eles já querem de cara saber a explicação para isso. Porque a maconha é proibida, né, uma droga, ela é altamente prejudicial quando usada rotineiramente antes dos 21 anos de idade, que é a época em que o sistema nervoso amadureceu. Ela dá sequelas graves, o uso continuado da maconha em crianças e adolescentes, né? Sobretudo sequela cognitiva, de tomar decisão, coisas sutis, mas que vai complicar a vida da pessoa daí para frente. Segundo o Valentim Gentil, que é o professor titular de psiquiatria da USP, ela aumenta 15 vezes a possibilidade de você gerar um esquizofrênico, que é uma doença terrível, que não tem cura, e começa na adolescência, naquele usuário de maconha nessa faixa etária. É como se houvesse uma idade que você possa usar, acima dos 21 anos, porque antes ela vai prejudicar com certeza. Bom, então o preconceito tem essa origem, por saber que é uma droga, que é proibida, e o CBD é retirado dessa planta. Agora, o que as pessoas não sabem é que o CBD não contém a principal droga alucinógena, vamos dizer assim, da maconha, que é o THC. Então, o CBD puro não tem efeito eufórico nenhum, não muda o comportamento das pessoas, não vicia, não dá dependência e raramente dá algum efeito colateral. Então, essa é a informação científica básica para quem vai receitar e para quem vai utilizar. Então, você quebra o preconceito nisso aí. Agora, o outro preconceito é realmente do escalão superior, né? Mas só para você ter uma ideia, a Anvisa hoje lidera o CBD. Você tem que fazer, antigamente você tinha que fazer um relatório minucioso, um termo de consentimento informado, que a gente chama, né? O paciente tem que saber o que ele está tomando, por que ele está tomando, que isso não é reconhecido. Isso acabou completamente, então já houve uma evolução. Hoje você faz uma receita de CBD, faz uma receita digital, eu mando para o celular do paciente, ele entra em contato com a empresa e a empresa importa o medicamento para ele. Por que importa? Porque a nossa fabricação
caseira, vamos dizer assim, nacional do CDD, muito incipiente ainda. Algumas famílias entraram com liminar no Supremo e conseguiram o direito de plantar e colher. Mas a experiência que eu tenho com esse CBD caseiro não é boa. Uhum. Não é boa. Eu tive um paciente que tinha um enorme número de convulsões por dia, melhorou quando entrou com o CBD importado. Quando trocou para o nacional, que ele achou que era mais barato, e não é muito mais barato, as crises voltaram. Então, é uma experiência única. Eu não posso fazer julgamento a partir disso. Mas, então, o preconceito vem sendo prato. O juiz hoje aprova. Qualquer médico pode fazer uma receita de CBD e ela automaticamente, a própria empresa leva aquilo para a Anvisa e a Anvisa aprova. Agora, precisamos desenvolver mais a burocracia disso, né? E aprimorar a fabricação, porque a quantidade de empresas americanas e europeias que entrou no Brasil nos dois últimos anos vendendo CBD, eu não consigo nem falar quantas. Eu não sei nem o nome de todas. Eu conheço já umas 4 ou 5, são as que eu receito, uma hora para uma, hora para outra. Já está nas farmácias do Brasil o CBD importado com a receita azul, qualquer médico pode receitar. Então, não precisa nem entrar nesse contato todo com a Anvisa e cadastrar. Basta você fazer um receituário azul, você consegue comprar CBD na farmácia da esquina. De boa qualidade. Muito caro, mas de boa qualidade. Mas poucos a gente vai progredir. Vai, né? Progredindo, era, né? Quase impensável, 10 anos atrás. Sim. E hoje você já faz uma receita aqui, o paciente compra na esquina. Tá certo. Fernando. Mas dentro dessa linha, doutor, só uma dúvida. O senhor falou que, obviamente, nas farmácias, que obviamente não é um medicamento tão barato assim. Mas o SUS, ele fornece também, ou seja, a população mais carente, que não tem condições, ela consegue ter acesso a esse medicamento também? Desculpa, Fernando, eu não respondi essa parte da sua pergunta, isso é muito claro. Não fornece, Fernando, não fornece. Se você chegar com a receita lá no SUS para pegar esse CBD, você não consegue. Então, precisava ser quebrado. Né? Sim, sim. É um impeditivo, agora, né? Eu tenho alguns pacientes que conseguiram, mas sempre através de liminar na justiça. Na justiça. Né? Você faz uma justificativa minuciosa, dizendo que é útil, porque resolveu o problema e tal. Aí o advogado entra para liminar e eu consegue. Tem pelo menos 2 ou 3 que conseguiram. Mas, naturalmente, qualquer um que chega lá não tem. Isso vai ser uma coisa que vai evoluir. Da mesma forma que a Anvisa não abriu a mão de autorizar, abriu. Isso vai chegar no SUS, com certeza. Com certeza vai chegar. Estamos avançando, portanto. Que os nossos parlamentares... Né? E fica aí uma dica para os nossos parlamentares, os nossos diligentes parlamentares estão preocupados com a... Além da verba, além da partidária. Verba partidária, do fundo eleitoral, do fundo partidário, eles são muito diligentes. Fica aí uma boa dica para os nossos parlamentares, né? Para que se preocupem com coisas sérias como essa, trazidas aqui pelo doutor Edson Amancio. Doutor Amancio, o senhor também lecionou e continua lecionando, imagino. Eu queria saber do senhor o seguinte, a sua avaliação sobre o ensino médico no Brasil. Eu faço essa pergunta porque um dado recente acho que preocupou muito a todos, que foi um exame do CREMESP, onde 70% dos recém-formados, enfim, não conseguiram identificar um caso de infarto no exame do CREMESP. Pergunto ao senhor, esse dado é um dado extremamente grave, preocupante, porque o formado, o recém-formado pode exercer a medicina sem ter o CRM, ao contrário dos advogados, por exemplo, que precisam do registro da Ordem dos Advogados do Brasil. Pergunto ao senhor, como é que o senhor avalia o ensino médico no Brasil e por que uma situação como essa é tão recorrente no Brasil? Francisco, eu dei aula na Faculdade de Medicina de Santos durante 19 anos. Sim. E dei aula na Faculdade Federal, depois que eu saí, durante 3 anos e meio. O que eu percebi naquela época é uma degeneração progressiva, que começa com a formação dos alunos. Eu não queria ficar falando muito disso, porque afinal eu também sou médico, mas você fez uma pergunta que ela tem repercussão nacional, com certeza.
Claro. Houve pior, assim, houve pior. Na minha época, eu me lembro uma vez, um pequeno incidente, só para você ter uma ideia. Uma das meninas tiraram uma nota baixa numa prova, que eu nem costumava dar prova, eu dava aula no quinto, sexto ano, eles já são praticamente médicos, eu cumpria a minha tarefa e a avaliação era extemporânea, mas passou a ser obrigatória, então eu passei a dar prova. Sim. Então eu tive uma pessoa que pediu, algumas pessoas pediram revisão de prova, eu fui para revisão de prova. Então, sentando numa mesa dos professores, na sala dos professores, umas 15 meninas pediram revisão de prova, acharam que estava injusta a nota. E eu comecei a ler as provas e comecei a ficar muito constrangido. Porque elas tinham sido reprovadas em português. Ninguém sabia escrever. No quinto ano da faculdade de medicina. Nome, letra minúscula para nome próprio. Palavras absolutamente comezinhas. Elas não entendiam. Então, a pergunta, eu acho que a coisa vai mais longe. É como que chegaram lá. Exatamente. Sem informação nenhuma. Exatamente. Então, você não pode esperar muito que a faculdade de medicina vá fazer milagres. Claro. Ela não é uma escola de português, afinal. Exatamente. É a questão da educação no ensino fundamental, médio. É por aí. O problema começa ali, né? Começa na base. Começa aí, cara. Infelizmente, então, vai. Vai querer um profissional desse? Exceções, né? Exceções claro. Sempre tem. Sem dúvida nenhuma. Mas eu acho que piorou muito, falta muito investimento. Só para você ter uma ideia, a Escola Paulista de Medicina, que é uma das faculdades mais importantes do Brasil, sim, tinha curso de pós-graduação na minha área. Eu fiz mestrado e doutorado lá. Acabou, não tem mais. Falta investimento, falta material, falta remuneração. Ser professor no Brasil, em qualquer nível, é considerado uma péssima profissão, eles são pessimamente remunerados. Sim. Né? Você vai, por exemplo, você pega um professor dos Estados Unidos, na Europa, professor que nem tem graduação tão grande, não tem PhD, não tem mestrado, doutorado, eles ganham muito bem, vivem muito bem, tem suas férias para todo canto do mundo. Aqui não, o professor é uma das piores profissões que existe, apesar de ser a mais importante de todas. Sem dúvida. Né? Mas tem remuneração e isso vai repercutir tudo na formação dos profissionais, obviamente. Claro, e nem reconhecimento, nem valorização, muito menos. Pois não, doutora Márcia? Não, exatamente isso que eu ia falar. Eu acho que chegamos no fundo do poço. A educação precisava... Vai sempre na alta cúpula. Claro. Como é que está o nosso Ministério da Educação? Sim, como é que está o nosso Ministério da Cultura? Oh, meu Deus. Existe? Reflete na qualquer coisa. Sem dúvida. Nada. Não existe nada. Sem dúvida nenhuma. Doutora Márcia, eu peço a sua licença para mais um rápido intervalo e nós vamos para o último bloco do programa. Eu gostaria de falar nesse último bloco um pouco sobre o Edson Amâncio, escritor. Voltamos já. Estamos apresentando o Jornal em Foque, manhã de notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. A paixão pelo mar e a busca constante por serviços de qualidade simbolizam o Pia 27. Com a melhor rampa para embarcações em Guarujá, o espaço tem 8 mil metros quadrados e oferece vários serviços. Além da guarda de embarcações, o Pia 27 disponibiliza transporte próprio para a transferência dos seus clientes com saída na ponta da praia em Santos. Faça uma visita programada. O Pia 27 funciona de segunda a segunda com folga às quartas-feiras. Pia 27, um novo conceito em marina. Ah, felicidade. Dá pra ver por aí. Em um olhar, um sorriso, até mesmo em um gesto. A gente enxerga felicidade em toda parte. Basta querer. Por isso, é importante cuidar do seu olhar. Assim você não deixa de apreciar o que a vida tem de melhor. Raposo Oftalmologia. A gente entende de olhar. Pausa BR, uma hora da boa música popular brasileira.
de segunda a sexta, a partir da 1 da tarde, na rádio Boc News. Ouça pelo site bocnews.com ou baixe o aplicativo no Google Play Store. Pausa BR, o encontro dos grandes nomes da MPB. Voltamos a apresentar Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Muito bem, estamos de volta com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias, desta segunda-feira, 18 de outubro, e hoje entrevistando, com muito prazer, o médico neurologista, neurocirurgião, escritor respeitado, talentoso, Edson Amâncio. Agora vamos para o último bloco, mas antes de começarmos a falar sobre livros e literatura, eu queria passar para o Fernando de Maria, que tem mais uma consideração. Fernando, por favor. E também aí entrevistado pelo Pedro Bial, repercussão nacional, né? Sim, sem dúvida. Agradecer ao Paulo Eduardo Costa, os pontuais esclarecimentos do Dr. Edson Amâncio, nos facilitam a construir conceitos, um excelente programa, obrigado pela sua participação, Paulo Eduardo, lá o presidente do Instituto Histórico e Geográfico de São Vicente, sempre participando. Audiência qualificada, né? Muito obrigado. Doutor, eu gostaria de saber, o senhor tinha falado a questão dos efeitos, voltando um pouco os efeitos, obviamente, da Covid, na questão da cognição, alguns casos aí o senhor tem identificado. Existe já algum estudo, existe alguma coisa sendo preparada que, se o senhor tem conhecimento, é claro, que os efeitos desse esquecimento, ainda que momentâneo ou não, podem desencadear algum tipo de doença ou próprio evoluir o processo, por exemplo, do Alzheimer, por exemplo, no futuro, desses pacientes que têm esse tipo de situação, só acredito que isso pode acontecer? Olha, Fernando, eu acho que a observação desses pacientes tem que ser feita a longo prazo, né? Uhum. Por enquanto, a gente não tem nada comprovado disso. O que nós temos é, na fase aguda da doença, em alguns casos, perda radical de memória, amnésia. Uhum. Já tive casos de amnésia. Uhum. Total. Transitória, felizmente transitória. Eu tive um caso, inclusive, de um colega, né, que ninguém suspeitou que pudesse ser Covid, os exames todos normais. Uhum. E o último exame que ele chegou a fazer, não tinha sintoma gripal nenhum, foi o teste e deu positivo. Então, mas felizmente foi uma amnésia global transitória. Uhum. Os outros casos que eu tenho acompanhado, investigo bastante, a gente procura fazer, tem avaliação cognitiva, se for necessário, nós pedimos um profissional dessa área exclusiva, nada muito grave, duradouro. Perfeito. E a impressão, uhum, que eu tenho é que é mais relacionado aos sintomas emocionais, o medo, a insegurança que essa doença traz, né? Uhum. Eu não acho que a infecção por Covid vai levar a uma doença do tipo Alzheimer. Uhum. Não vejo isso. Perfeito. Mas isso é só a longo prazo que nós não podemos, uhum, saber. Até hoje nós não sabemos exatamente, sim, qual é o mecanismo íntimo da produção dessa doença, né? Uhum. Já temos até tratamento nas fases iniciais, fases intermediárias, mas a gente não conhece o mecanismo íntimo completo dessa doença. A hora que conhecer, provavelmente ela vai ter sucesso no tratamento. Mas a relação entre uma coisa e outra não está estabelecida. Assim. Ainda que algumas pessoas desenvolvam deficiência cognitivo com essa doença. Obrigado. Muito bem, Amâncio, já estamos aproximando do final do programa, passa muito rápido, mas eu queria aproveitar para falar um pouco do Edson Amâncio, escritor. Uhum. Diversos livros, temos alguns aqui na tela, enfim, ou Experiências de Quase Morte, enfim, são tantos e tantos livros, né, Amâncio? O Homem que Fazia Chover, Pergunte ao Mineiro, Diário de um Médico Louco, enfim, e vai por aí afora. Algum projeto novo, algum livro novo no prelo, doutor Amâncio? Ô, Francisco, esse último livro, Experiência de Quase Morte, me ocupou um pedaço grande da minha vida. Eu sei. Eu estou estudando esse assunto já desde 2005. Sim. Começou a ser escrito. Na verdade, ele é o resultado de uma série de entrevistas gravadas que nós fizemos um número relativamente grande de pessoas que passaram pela experiência de quase morte. De quase morte, né? O meu interesse sobre isso veio a partir de alguns casos pessoais que eu tive, que acompanhei. Sim. E naquela altura, como a maioria dos médicos reage, eu era um cético. E não era um cético de carteirinha, não era um militante. Um cético tolerante. Eu via com atenção esses casos,
E comecei então a entrevistar e acabei convencido que isso precisava ser melhor divulgado, inclusive na classe média. Porque o médico estuda 6 anos de faculdade, faz 3, 4, 5, 6 anos de residência, mas o que acontece na hora da morte, ninguém ensinou para ninguém. Ninguém sabe nada sobre isso. É verdade. E quando esses pacientes vêm falando que eles estavam quase mortos, e vêm contando que assistiram à reabilitação cardíaca deles, assistiram uma cirurgia quando estão sob anestesia geral, própria cirurgia, isso então me chamou muita atenção, porque trouxe uma contramão ao paradigma da ciência. Ou seja, qual que é o paradigma? A consciência é produzida pelo cérebro. Se não há cérebro, não pode ter consciência. É isso que é o dogma da ciência. Quando o cara está morto e vem contando essas histórias todas, então a consciência dele não estava naquele cérebro. Então essa é a questão mais, mais importante que eu acho nesses casos. Então não tinha outro jeito, tinha que escrever. Eu vi tantas histórias e acabei escrevendo o livro e saiu fora faz 2 meses pela Sumos Editorial. Experiência. Literatura está na veia, Francisco. É, eu sei. Tem como você se libertar disso, não? O Amancio é um especialista na literatura russa, em Dostoiévski, é um estudioso, é um escritor talentoso, respeitado no mundo literário. Isso é que é fundamental. E um médico que continua trabalhando com tanta competência, ajudando as pessoas, salvando as pessoas, enfim. É por isso que nós tivemos o privilégio de entrevistá-lo hoje, de homenagear assim, Amancio, toda a classe, toda a categoria médica, na sua pessoa, neste dia especialíssimo que é o Dia do Médico. Eu queria agradecer muito a sua participação, em nome do Fernando de Maria, em nome de toda a equipe aqui, e deixar um minutinho aí para as suas considerações finais, para as suas despedidas, reiterando os nossos mais sinceros agradecimentos. Muito obrigado, viu, Amancio? Eu que agradeço, Francisco, a vocês todos pela oportunidade. Eu acho que esse tipo de matéria que vocês apresentam tem uma utilidade pública enorme, um alcance impagável, e eu fico muito honrado de ter sido escolhido por vocês para passar essa mensagem e para todo o seu público assistente. Muito agradecido, muito obrigado, até outro momento. Muito obrigado, Dr. Edson Amancio, médico neurologista, neurocirurgião, escritor. E quem foi o nosso entrevistado de hoje, né, Fernando? Muito bom mesmo aí. Muito obrigado, Chico. Ao Fernando, muito obrigado mais uma vez ao Edson Amancio, a toda a equipe, especialmente a você, amigo internauta, pela atenção, pela audiência, pelo carinho. Amanhã nós estaremos de volta em mais uma edição do Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Mais uma vez, meu muito obrigado e até amanhã. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Você conferiu Jornal em Foque. Manhã de Notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa.